Fala, players! Trazendo hoje a Short Rick. Vamos lá. A Humble Original. Tá, nós somos. It's a lousy touch as a picture, not even the game. Ah, tá, nós somos esse. Eu vou dizer que é um pinguim, velho. Mas não é um pinguim, não. Pinguim é assim, é. É uma ave, pronto. Não te vi o dia todo, esteve ocupado? Mais ou menos. Bem, na verdade, não. Eu estive esperando por uma ligação. Ah, então, sem problema. Não há sinal aqui. Espere. Quê? Sim, é. Não tem sinal aqui. Você talvez consiga pegar algum no pico da águia? Ah, certo, eu acho. Mas é meio longe, não é? Não é tão longe. Nós todos fizemos trek. O que é trek antes? Eu achei que você tinha ido. Oh, yeah. Eu vou ver, mas eu só. Sei lá. Hoje é um dia bom como qualquer outro. Pegue a trilha da Praia Branca e vá para o norte no Garfo. Depois siga os sinais para o pico da águia. Hawk, eu acho que é água, gavião, falcão, um desses três bichos. Claire, você sabia? Você pode apertar Z enquanto corre pra planar no ar. Claro, todo mundo sabe disso. Por que você pergunta? Eu não sei. Eu tive a sensação de que você queria saber. Ah, ok. Ia! Nossa! Cara, esse jogo aqui. Deixa eu ver aqui. Borderlands Window Edge. Imagem perfeita. O gráfico tá no máximo, o jogo é assim mesmo, tá? Pra quem estivesse perguntando aí. Meio pixelado. E você? Acho pra mim 15 conchas. O quê? Por quê? Eu quero. Sim, mas por quê? É um segredo. Ah, ok. Eu vou dar uma olhada nisso. Mantenha os dois olhos, por favor. Nossa, aqui uma concha. Aí, preciso só de mais 14. Olha um. Como o dia está tratando bem? Eu acabei de sair de casa. Ah, é um desse tipo de dia, sim. Você se sente perdido sem direção? Ah, talvez. Eu tenho algo para você. Pegue isto. Se encontrou um compasso. Para usar isso, aperte espaço, abra seu inventário. E escolha os itens do menu, obrigado. Isso pode ser útil. Tá. Ok. Só mostra o norte. Bom, se você sabe onde é o norte, você sabe onde é as outras direções. Uma raposa. Tava bem legal traduzir tudo, mas tô com preguiça agora já. Ah, não consigo subir. O que essa raposa falou? Vou ter que ver.
Golden Feeders, penas douradas. Se você tiver uma no seu bolso, você vai se sentir mais leve. Isso ajuda a subir. Não tenho isso, tenho, deixa eu ver. Não, preciso achar uma pena dourada pra mim subir aqui então. Eu vi um baú ali embaixo. Onde eu vou encontrar uma pena dourada? Ah, uma ali! Como que eu subo ali? Deixa eu ver, talvez se eu subir nessa montanha aqui. Ah, não. Como que eu vou subir ali, velho? Ai! Quase. Vou tentar de novo por aqui. Hawk Peak. Ah, velho, não dá pra subir ali. Tentar mais uma vez. Ups! Vamos tentar mais uma vez e foi. É, por ali não está dando. Como que eu vou subir ali, mano? Como é que esse passarinho não voa? Oh, God. Dá uma dica aí. Como posso te ajudar? Eu ouvi que você vende penas douradas aqui. Ah, nós vendemos. Você pode comprar por 40 moedas, não tem nenhuma. O que mais você vende? Tá, eu preciso de 40 moedas para comprar a pena. Eu tenho zero. Então eu preciso descobrir como eu consigo moedas. Porque voar ali realmente não tá dando não. Vamos lá, mais uma tentativa. Impossível. Uma pá. Pra que serve a pá? Muito pequena pra ser útil pra mim. Talvez eu tenha que entregar pra alguém. Uma concha aqui, ó. Ei, ei, ei. Eu não sei porque, mas esse jogo. Olha, uma moeda. Esse jogo consegue ser interessante. Dá pra nadar? Dá. Testar uma teoria aqui. Não, não dá, mano. Olha outra concha ali. Vai, pinguim estranho. O que tem desses baús? Ah, moedas. Talvez não seja tão difícil conseguir 40. Cheguei no carinha das costas de novo. Tô voltando tudo pro começo. Tem uma moeda aqui, eu pensei que era uma concha. Back to Hawk Peak. Mais uma moeda. Ah,
Tem inimigo nesse jogo? Já que eu consegui um tipo de arma. Tui, tui, tui. O que aconteceu, velho? Eu caí. Tô achando que ia acontecer algo. Só caí. Sede. Vai, pinguim estranho, vai. Cara, esse pinguim é um verdadeiro escalador. Caiu. Acho que eu preciso da tal pena pra subir lá. Bom, então esse foi a Short Rick. Um jogo que você é um passarinho. Então é isso aí, players. Valeu, falou, deixa o like. E até mais.